Fala, gente boa, bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou o Júlio, tô aqui de volta no Spock Burger. Agora não vai ser um desafio, agora vai ser um campeonato. Vão ter 7 competidores, sendo que um é o Pedro Broca, aquele monstro que come muito rápido. Se provou ser um dos melhores do mundo em velocidade, quando, em desafios curtos. E também vai ter o Marcos Ferrari, que come 5 kg de comida por dia. 5 kg de comida é muita coisa. Então, galera, esse vídeo animal merece que você se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o like e compartilhe com os amigos também. Só vamos. E aí, Pedrão, como você tá fazendo para se preparar? Como tá sendo o seu dia a dia aí? Então, para quem não sabe, eu fiquei meio afastado aí das competições de comida. Hoje vai ser um grande desafio para eu estar testando o tempo e a velocidade, principalmente. Não é um desafio tão massivo, mas como eu andei meio ocupado com outras coisas, eu andei fazendo preparações também de fisiculturismo e tudo, eu perdi meio que o ritmo, para quem me acompanha sabe. E agora eu vou ver nesse desafio como que tá depois de longos períodos sem fazer desafio. Minha expectativa é boa, vamos ver se dá pra fazer em até 10 minutos aí. Então, Marcos, fala um pouco sobre o seu esporte, que você é o melhor do Brasil em Strongman. Pouca gente ainda conhece esse esporte, eu pergunto, mas mesmo você sendo o melhor do Brasil, tem algumas galera que não conhece. Fala um pouco pra gente o que é, como que é esse esporte. Então, o Strongman atualmente é considerado atletismo de força. Ele testa o atleta em velocidade, força máxima, explosão, cardiovascular. É uma competição assim, onde os homens mais fortes do mundo se enfrentam durante 3-4 dias, às vezes, para descobrir quem é o mais forte do mundo. Então, Gustavo, fala um pouco sobre a casa e como que vai ser essa competição hoje aqui. Bom, o Spock vai fazer 7 anos de existência esse ano. É uma casa que já está aí em Mogi já faz um tempinho já. E desde o primeiro dia a gente já criou esse desafio, que é o Vader Burger, né? Um lanche de mais de 2 quilos. E a gente fez esse desafio que a pessoa tinha que comer em 30 minutos, tal. Quem comesse não pagava, ganhava camiseta. Vai ter um vídeo do CQC, né? Isso, tem o vídeo do CQC, né? O Maurício Meirelles veio pra cá fazer o desafio. Foi bem bacana. E a gente tem o Hall da Fama, o Hall da Vergonha, né? Você já participou, sabe como é que é. E hoje a gente criou um evento separado, tá? Um evento inédito aqui, que é uma competição, né? Um desafio um pouquinho maior, envolvendo bastante gente. Então a gente trouxe aí uns especialistas aí que gostam de comer um pouquinho. Trouxe o Marcos Ferrari também, que é um strongman, que a gente acha que pode ser um cara aí que talvez faça frente aí a vocês, vamos lá ver. E alguns clientes do Spock também, que foram sorteados, tá? Que comeram o mini Vader aqui, se cadastraram e foram sorteados para participar hoje. Aí vocês dois, você e o Pedro, vão ter 5 minutos aí de punição, tá? Então vocês só vão poder comer depois de 5 minutos que os outros começarem a comer. 3, 2, 1, vai! Esse campeonato do Spook ocorreu há um pouco mais de um mês. Vocês podem até perceber que eu tô um pouco mais cheinho que agora. Esse desafio eu já fiz esse ano, inclusive tem vídeo no canal como vocês podem conferir no card. Aí vocês podem ver meu desempenho e o tempo que eu consegui concluir o desafio para entrar no Hall da Fama.
Pra quem não conhece, o Pedro Brock é um dos mais rápidos do Brasil em desafio de velocidade. Inclusive, no canal dele, ele menciona que já treina há 3 anos a deglutição com repolho. Fala aí galera, além de curtir e compartilhar nosso vídeo, eu peço para vocês se inscreverem no canal do Ferrari Strongman. Quem sabe rola uma parceria entre a gente com um treino de Strong bem pesado e muita comida. Se inscrever também no canal do Henrique, que é gente boa demais. E se inscrever no canal do Pedro Broca, que é um monstro e faz desafios também. Até mais galera, tamo junto. E o salve de hoje vai para o Ítalo, Eduardo, Alexandre, Mirella, Felipe e Emanuel. Muito obrigado pessoal, continue acompanhando a gente e peço para vocês compartilharem o vídeo que vocês mais gostam com todos os seus amigos aí, hein? É isso aí, campeonato concluído. Acabou, só teve primeiro e segundo. O terceiro não conseguiu concluir. Eu fiquei em segundo, terminei em 15 minutos e alguns segundos. O Pedro foi primeiro, terminou em 7 minutos e alguns segundos também. É isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês curtiram o vídeo, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho, deixar o like, compartilhar e segue a gente lá no Instagram também para saber toda a nossa rotina, todos os nossos desafios. Fiquei sem ar. Eu quero entrar nessa também. Ó, eu vou fazer o seguinte, se você me ensinar a comer tão rápido assim, eu te ensino a fazer força, beleza? Fechou. Então, tamo junto. Fechar isso aí.